vendido, né? Pra. Tá ligado? Comprar o PC dele, né? Fazer o quê? E tipo, o cara baniu agora do Discord, velho. Mas fazer o quê, né? O Falou, foi cara me o. baniu do Discord dele. Mas tô falando Ele mal disse que dele entra... aqui ele ainda. entrar no Discord, pô. É? Ele falou isso, mas aí te baniu lá. Me baniu, né? Fazer o quê? Cara, quem fez isso foi o pessoal do Clan Hated. Quem falou foi o. O Buia KS. Falou que tava no clã deles lá. Hã? Mas ele tem print dos caras falando? Olha a conversa no chat da cafeteria aí. Então. Ele printou e mandou pro Game Series. Mas, gente, ontem entrou uma conta estranha aqui. Vocês não viram? Não é o Sirius entrando aqui? Sei lá. Eu mandei aqui, ó. Eu tava conversando com. Ele, ó, um pouco pra cima. Aqui, ó, Alucard, novo no clã. Pera aí. Nessa da cafeteria. Ele nem é mais daqui. Pois é. Entrou e saiu. Que hora que saiu? Olha lá. Vê se tem como ver. Não tem. Eu expulsei um pessoal do Clã Hated aqui, hein? Muita gente. Que é esse Jambai Lala, velho? Não sei. Entrou uma galera aqui. Não, esse Jambai Lala já era daqui. Não sei. É o menino, pô. É o Faloche. Fala. Cara, eu vou rodar com vocês. Eu tô, nossa, eu tô Eu não vou sentindo ódio. rodar. Você Eu tá nunca ligado que eu fiz tô em isso. live, né, velho? Ah, foda-se. Não, desgraça. Você não vai rodar, não. Você não tem como rodar, não. Se você não Tá indo, fez. tá indo, tá, Tô, peraí. uai. Eu sei quem fez, velho. Eu sei quem não fez, velho. Eu Então. fiz de tanque. Fez. Não, pô. Você sorvete a casquinha. Yeah! Não, nunca fiz não. Eu joguei sempre de bot. Não, é. Com essas outras contas, Não, irmão. o que eu fiz, era o jogo que eu fiz, foi jogando contra outras pessoas. Ai, ai. De boaça. Foi lá jogando na outras contas. Mas era jogando mesmo no servidor BR, não era snipando ninguém, era só botar na fila e ia. Eu nunca escondi que fazia LOL Job sem oferecer pra todo mundo. Mano, a gente não faz load job, velho. A gente faz um trabalho comunitário, velho. É, uai. É diferente. Eles entram com dinheiro, mano. A gente entra com habilidade. Não, mas agora eu acho que quem vai rodar, velho. Cara, o Tyler tá falando aquilo ali pra mim. Eu sou a vagabunda, tô ligado? Foi você que dedurou? Ele tá falando é pra mim? Sei lá. Não, I don't Também não know. sei, não. I don't know. Ah, não sei. Ele é retardado? Ele come bosta? Por que que eu vou falar um negócio que eu tô no meio? Ah, quem me deu o seu foi a Megumi, ela que fudeu o Discord. Moleque falou aqui. Não, ele tá louco. Mano, não, me disseram que é o. Mano, quem falou que é o Zico? O Buia. Ó, O o Buia falou Shitomi que foi tá o Clã aqui, ó. Hated. Caralho, Shitomi. O Shito tá aqui. Ah, aqui é onde, velho? Não, me explica No qual que é a Discord. lógica. Qual que é a lógica de eu ficar aqui, eu jogar com vocês e eu pegar e explanar? Qual que é a lógica? Nenhuma. Isso. Nem falar nada. Bicho, Eu tô com a raiva daquele Clã Hated, bicho. Mano, Mano, eu só que mais tenho medo de rodar nesse negócio por conta do tanto de trem que tem na minha conta.